meu nome é Gabriela Oliveira da Silva, estudo na Escola Municipal São Sebastião, no 8º ano E, e vou declamar um cordel que fiz, que representa muito bem o momento que estamos vivendo, com as altas contas de energia e com a escassez de chuvas. Trabalho proposto pela professora Maristela Rocha, da disciplina de Ecologia e Meio Ambiente. Ter energia é muito bom, faz a vida melhorar, ter acesso ao mundo todo, sem sair do seu lugar. Chegou ao momento crítico, que preciso economizar. As águas estão secando, a conta você vai pagar. Se você não gasta tanto, dizem que bônus vai ganhar. Economize o máximo, algum dinheiro vai sobrar. Temos outras fontes de energia, mas a elétrica predomina. É considerada energia limpa, 90% dela é que as casas iluminam. Energia elétrica, eólica, solar, biomassa e tantas outras têm seu valor. Ninguém quer ficar sem elas, isso chega, causa pavor. Todas causam algum impacto, que às vezes gera insulto, mas o que eu sei, minha gente, é que ninguém quer ficar no escuro.